Com barra de cão, veio um vacilão de boleira no movimento. Sei que tá bancando a massa, tá sacando, já tamo ligado no processo. Esse pate com o Bruno, dá um outro chute, porque não se manda ele faz. Errado vira certo, se acha estranho, só falta esse que tem mais. O tempo é o remédio, o custo é esse morte. O dia a dia, a causa, a simpatia, já tá virando o evidente, eu falei uma vez. ¿Está pronto? Y ahí, bueno, feliz cumple, Nati, aquí en representación de la Galera Latina. Te venimos a saludar, te queremos mucho, estamos felices de que vos estés feliz acá. Queríamos conocer también dónde estabas. Y bueno, está linda, 10 el Bollo de la Cultura. Está genial, y arriba, Nati, te queremos, beso grande. Feliz cumpleaños, Natalia. Te veo muy, muy, muy feliz acá en Brasil y me alegro por eso. En representación de Chile, muy feliz cumpleaños.
amigos, ¿tá? Então tá. Parabéns, amigo. Tá bom? Felicidade, satisfação, amor e união sempre. Parabéns. Tem sido uma rica experiência. No sarau da Pafunk, o Marlon fez uma homenagem. Recebo de bom coração e recebo junto com vários parceiros que estão aqui esse momento de confraternização em prol de pensar em crianças, pensar na sociedade, pensar nas relações que nós construímos como seres humanos, nas relações de exploração, opressão. Discutimos aquilo que tem a ver com a pessoa humana, tá ligado? A gente sempre tem dito que do jeito que tá, não tá maneiro, tá ligado?